Fala galera, eu sou o Breno Mariano. E rapaziada, nesse vídeo vai me dar uma nostalgia, mano. Vocês já estão vendo aí mais ou menos onde eu tô, né? Tô onde a gente gravava muito tempo atrás, antes da gente ir pra Casa Elo de praia, antes da gente ir pra Mansão Elo, que atualmente é a Mansão Elo, né? Que a gente costuma. E tem um lugar que eu quero entrar, que é onde a gente gravava a maioria dos vídeos, né? A grande maioria dos vídeos eram gravados dentro do estúdio aqui. Vocês já sabem, né? Onde que eu tô. Pois é, mano. Então, tipo assim, sério, eu tô segurando a emoção, mano. Porque, tipo, foi muito tempo gravando aqui, porque... E a gente veio pra cá hoje. E, tipo assim, eu quero ver como que tá, sabe? Tipo, se tá com as mesmas coisas, se tá diferente. Enfim, olha só. Antes de eu entrar, já deixa bastante like aí no vídeo, rapaziada. Deixa muito like, porque, mano, esse vídeo aqui é um vídeo de nostalgia, mano. É um vídeo que é pra relembrar os velhos tempos. Mais de um ano sem vir, mano. E, tipo, com tudo diferente. É bizarro. Caraca, mano. Tem muita coisa ainda, velho. Eu achei que aqui ia tá vazio, mas não. Tá cheio pra caramba, inclusive. Olha. Vocês lembram quando a gente entrava aqui pra procurar coisas? Vou colocar na câmera mais aberta pra vocês verem direito. Olha isso. Tô conseguindo ver? Caraca, mano. Pô, é muita doideira, velho. Voltar aqui depois de mais de um ano, mano. Olha os bancos. Os bancos que a gente sentava de vez em quando. A iluminação toda aqui, porque a gente teve que trazer pra fazer o vídeo que vai ter hoje aqui, que a gente vai gravar, a gente vai usar essa iluminação. Mas normalmente, provavelmente, elas não ficam aqui, mano. Esse lugar fica vazio mesmo. É mais ou menos um espaço de lazer agora, né? Tem ali uns negócios no chão, acho que aquilo ali é de vídeo, provavelmente. Ou de show, sei lá, não sei como é que é. Aqui a gente tem as baterias do drone, que também só estão aqui, provavelmente, por causa do vídeo que a gente vai gravar hoje, então... Elas não ficam aqui normalmente. Todo esse equipamento não fica aqui também. Não sei nem se essa mesa fica aqui, mano. Então, tipo assim, meio que aqui o estúdio antigo, ele fica totalmente vazio, mano. É uma doideira, mano. Que da hora, velho. Sério mesmo? É emocionante entrar aqui de novo, de verdade. Mano, que doideira, velho. Aqui, mano, onde ficava o Wi-Fi, que sempre dava problema na câmera, dava interferência na câmera, mano. Aqui a garagem, a gente saía e via bastante coisa acontecendo. Mano, tem muita coisa, mano. Muita coisa da hora aqui, véi. Eu tô com um sentimento de nostalgia, mano. Vocês não têm noção, mano. Eu vou colocar umas partezinhas de alguns vídeos que eu gravei aqui e ali no estúdio, só pra vocês terem uma noção mais ou menos de como que era. Vamos começar esse vídeo do estúdio do Enaldinho. Pra quem não sabe, eu tô no estúdio dele, né? Claro, obviamente, dá pra ver que esse fundo não é meu. E a gente vai começar pela softbox, que inclusive é uma coisa que eu tô usando aqui agora pra me gravar. A gente tem uma, duas, três, quatro softbox, tá vendo? Tem uma ali escondida ali atrás. Aqui desse lado nós temos a câmera que ele usa pra gravar os vídeos. E não para por aí não, galera, ó. Vamos continuar aqui. Sabe essas cadeiras que você sempre vê nos vídeos do Enaldo, olha só, essa cadeira aqui normalmente é a que ele senta que fica no meio, uma preta pra ou eu ou algum dos meninos sentarem, e uma outra preta que fica desse lado, que é essa aqui, inclusive, vem cá. Pronto, é aqui que ela tem que ficar. Essa outra. Porém, ainda temos também alguns lápis, algumas coisas que eu não vou falar o preço, porque eu não sei o preço exato de cada coisa dessa. Tendo uma ideia? Olhem isso. Olhem isto. É muita coisa. Eu não vou mostrar detalhe por detalhe, porque realmente é muita coisa. Aqui também, ó, olha só. O quadro de energia do estúdio, da casa, se eu não me engano. Na verdade, não é da casa, acho que é só do estúdio mesmo. Eu lembro que uma vez teve uma tempestade aqui, velho. Que assim, a rua ficou alagada. Teve assim, muita coisa aconteceu e a gente tava aqui, mano. E eu lembro que eu gravei aquele quadro de energia e tava jorrando água lá dentro. A gente ficou até preocupado. Inclusive, bota um pedaço desse vídeo aí pra galera ver, editor. Só pra galera ver o sufoco que a gente passou, mano. Olha a rua da casa de Enaldo. Aqui é rua normal. Aqui já tá outra cor, porque isso aqui já não é rua mais, é água pura. Galera, olha aqui no estúdio como que tá a situação. Isso é um perigo, olha, um monte de cabo e a água descendo, velho. Olha isso, tá caindo água demais, olha isso. É, rapaziada, realmente assim, ai, bons tempos, velhos tempos. Mas agora a gente tá num lugar bem maior, né, pra falar a verdade. Que tem muito mais coisa, mas é gostoso vir nos lugares antigos assim. Pra, né, ter um gostinho, saudadezinha. Se você gostou desse tour de nostalgia aqui, quem lembra aí dos vídeos, comenta aí, mano. Vocês lembram quando a gente gravava os vídeos aqui? Quem lembra, comenta aí. Deixa eu ver se essa galera é antiga mesmo ou se caiu aqui de paraquedas. Se caiu também, não tem problema não. Acompanha a gente aí que tem muita coisa pra rolar ainda e já se inscreve, fechou? Rapaziada, é o seguinte, já cheguei em casa aqui de novo, tá? E, mano, eu contei pra Natália aqui como que foi entrar de novo naquele estúdio antigo que a gente gravava, mano.
E é um negócio estranho, mano. É um negócio estranho. Dá uma nostalgia, dá um sentimento de saudade. Inclusive, olha quem tá aqui. Ei, Lívia. Que é isso? É uma asa? É uma asa, mas eu encontrei. Você encontrou? Encontrei. E ela é sua? Eu não sei. Era isso. Você não sabe? Ah, é da Dinda? Eu não sei mesmo. Eu sei. Ela tá falando meio baixinho, gente, porque ela tá com vergonha da câmera, gente. Mas ela tá aqui em casa já, ela voltou, vai se divertir aqui com a gente um pouquinho. E, enfim, mano, eu vou finalizar esse vídeo por aqui, ele ficou meio curtinho, mas a ideia dele foi basicamente mostrar pra vocês a antiga Elo House, que na verdade não era uma Elo House, né, era uma Elo Studio, onde antes mesmo de ter Elo, a gente gravava os vídeos lá. Então... é só mesmo, é mais pros inscritos mais antigos que lembram como era, verem e falarem: caraca, eu lembro desse lugar, eu lembro quando os vídeos eram aí. E agora os vídeos não são lá mais, né? Esse vídeo que a gente gravou lá especificamente é, mas eu não posso dar spoiler do que é. É um negócio bem legal. Não são vídeos normais, são umas coisas diferentes que a gente fez lá. Mas os vídeos não vão voltar a ser lá, tá? Os vídeos vão continuar sendo na Elo House. A gente só fez alguns vídeos específicos lá, rapidinho, e já fomos embora. Então, é isso, rapaziada. Vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa bastante like aí embaixo se você lembra daquela casa, tá bom? Se você lembra e lembra o que a gente fez ali, deixa bastante like, fechou? Comenta aí também se você quer ver mais vídeos assim de vlog aqui no canal ou não. Fechou? Tamo junto. É nóis. Um beijo. O canal da Natália tá na descrição. O canal do Vini tá na descrição também. É nóis. Um beijo e tchau.